Boas pessoal, daqui com vocês é Greg Day, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e sim, como pudeste ver pelo título, vamos analisar então o jogo da grande final do Europeu de Sub-20 masculino de handball. Sim, temos de estar orgulhosos da prestação dos nossos meninos nesta fase final, nesta competição, porque realmente esmeraram-se. Desde 2010 que Portugal não obtinha um resultado tão bom, tão positivo como este, alcançar o segundo lugar no Europeu de Sub-20. Vamos então arrancar para esta análise, mas já sabes, se és novo no canal, inscreve-te, ativa o sininho para receber notificações, deixa o like, comenta o que já deves comentar. E bora lá então analisar este fantástico jogo que terminou com um resultado final de 35-37, favorável à seleção espanhola, que terminou então a competição no primeiro lugar. Bem, apito dado, vamos então arrancar com esta análise. Que saudades que eu já tinha de trazer análise de jogos, é verdade. Estamos com a transmissão original da EHF, nada contra os canais portugueses, simplesmente optei pela transmissão original. Vamos então olhar para aquele que é o set da nossa seleção, para aquele que é o set da seleção nacional portuguesa. Vou-vos ser sinceros, não me vou focar muito na seleção espanhola, porque primeiro, não estou muito por dentro dos jogadores que compõem a seleção espanhola. Eu sei que Portugal já havia defrontado a Espanha uma primeira vez durante esta fase final, eu sei, que inclusive acabou por vencer por um golo, mas não me vou focar tanto na seleção espanhola, vou procurar perceber como é que foi o trabalho da nossa seleção, o que é que esteve bem, o que é que não esteve tão bem, vamos ver isso tudo, aqueles pormenorzinhos, estão a ver, que vos escapa geralmente quando estão a ver o jogo em direto, que aqui nunca deixamos escapar, é uma maravilha. Às vezes deixamos. Bem, vamos começar por olhar para os sets das duas equipas, da nossa seleção. Vamos começar pela ponta direita, e na ponta direita temos Tiago Teixeira, um ponta direita que faz parte dos quadros do Povo Handball Clube. A lateral direita temos Francisco Costa, nosso conhecido. A central temos André Souza. A lateral esquerda temos Martim Costa. Na ponta esquerda temos Pedro Oliveira, se não estou em erro. A pivô temos Nuno Queiroz e na baliza temos o fantástico Diogo Rema, que esteve em grande plano nesta fase final. Toda a equipa, toda a seleção esteve em grande plano, mas Diogo Rema, meu Deus, Deus me acuda. Vamos então arrancar e ver o que é que o jogo nos irá trazer. A seleção espanhola que aposta no sistema ofensivo 6-0, Portugal também faz a mesma aposta no sistema ofensivo 6-0, pivô primeiro e segundo, Francisco já a trabalhar, Martim bola na ponta, Pedro Oliveira e 1-0. Nada melhor do que começar 40 segundinhos de jogo e já com uma pipoca lá dentro. Cá está, algo forte e que eu estou à espera, muito à espera mesmo, de ver a seleção espanhola a fazer, que não foi o caso, agora que não correu tão bem, ou melhor, foi o caso, mas não correu bem, é estas reposições muito rápidas após o gol a meio campo, as transições muito rápidas da seleção espanhola, apanhar a nossa seleção muitas vezes em contrapé vai ser o objetivo dos espanhóis. Acredito que também o jogo espanhol passe, em termos individuais, por numa questão mais defensiva, por anular quer Martim Costa, quer principalmente Francisco Costa. Ainda que eu não goste de estar-me a focar em dois jogadores, a individualizar o jogo da nossa seleção, porque nós valemos-nos por um todo e não por dois jogadores, mas realmente que eles têm qualidade e são diferenciados, são principalmente o Francisco. Muito bem jogado. Situação da área para André Souza. Fantástico. Muito bem. Souza. Bem, defensivamente, vamos agora que a Espanha já está organizada no seu ataque, vamos olhar para a questão defensiva. Temos Tiago Teixeira, primeiro defensor, Francisco Costa, segundo, Nuno Queiroz, terceiro, Gabriel Cavalcante. Gabriel Cavalcante que vê os nossos vídeos. O menino vê os nossos vídeos e provavelmente está a ver esta análise. Portanto, tem que ter cuidado com o que diga. Mas provavelmente ele está a ver a análise, que eu sei que ele vê os nossos vídeos. Depois, a segundo defensor do outro lado, temos Martim Costa e a primeiro defensor temos, talvez, Pedro Oliveira. A imagem não está muito... Mas é Pedro Oliveira. Na baliza temos o fantástico Diogo Rema, incrível guarda-redes dos quadros do Futebol Clube do Porto. Cá está, aqui a situação da área, o trabalho de Francisco é muito bom e o de André Souza ainda melhor. Controlo do pivô, pivô entre 6, bem o Gabriel. Ok, 9 metros. Portugal, que é treinado por Carlos Martinho, o treinador adjunto de Magnus Andersen aqui pelo Futebol Clube Porto, mas isso vocês acho que já sabem. 9 metros novamente. Ok, Portugal para já compacto, não é questão de estar compacto, está muito focado no jogo e é importante estar concentrado. Boa flutuação para a ponta, continuidade e golo. Bom golo, grande golo. Arno Fernandes. Já agora, deixem-me dar aqui uma vistinha de olhos no que diz respeito à seleção espanhola, assim muito por alto. O Gurri marcou 8 golos, nossa, em 10 remates.
Souza, who probably had his best game of the competition in the semi-final when Sweden was so effective at marking the Costa brothers out of it. Já temos aqui uma permuta, um cruzamento. Não match. Souza really played a big game, scored four, but had a lot of crucial passes as well. Terá dado segundo. Francisco Costa a assumir e a defesa do guarda-redes espanhol. Ok. That's a good save. Roberto Domenech plays for Barcelona. Azar. Cá está, Portugal também está a querer responder na mesma moeda face à seleção espanhola. A Espanha está a apresentar reposições muito rápidas a meio campo. Portugal está igualmente a apresentá-las. E é canto. Eu acho que Portugal neste momento está a querer entrar pelos mesmos caminhos, pelo mesmo jogo que a Espanha, ou está-se a deixar levar por aquilo que a Espanha quer, que é que Portugal quer fazer com que Portugal adote o seu jogo, que é um jogo muito precipitado, um jogo muito rápido no ataque, e não pode ser, não podemos jogar como os espanhóis querem, porque a Espanha realmente é muito boa em termos de velocidade, de aceleração do jogo, é processos muito simples. Mas nós, pronto, o nosso estilo de jogo é um jogo mais organizado e não podemos entrar por esses caminhos. Agora Portugal, pronto, organizar mais o seu jogo, é assim que tem que ser, um jogo mais pausado, pronto, é o que nos caracteriza, tem que ser. Bem o Gabriel ali, muito bem. Gabriel Cavalcante, que teve emprestado, faz parte dos quadros do Sport Lisboa e Benfica, teve emprestado na última temporada ao Setúbal. E temos a primeira paragem, puxa isto para a frente. Wings for Spain, Fernandez on this side, Martinez on the far side, in on the line is Javier Rodriguez, been outstanding, the captain. E não match, ok. Para já a dupla de arbitragem muito bem mesmo, ok, nestas decisões um bocadinho dúbias, porque os jogadores, é aquela manha de querer forçar 7 metros, pronto, e para já a dupla muito esclarecedora em termos de critério, muito bem mesmo, e muito bem Portugal, muito compacto, vejam aquele trabalho tão, a equipa tão compacta na zona central, incrível, muito bem Portugal defensivamente até ao momento. Ui, não foi golo, como é possível? Meu Deus. E gol. Esta final que é Matosinhos, ok, Matosinhos. Uma fase final disputada cá em Portugal, portanto nós a jogar em casa, claramente, com muito apoio mesmo, muito apoio mesmo. Eu penso que houve jogos lá para o meio, principalmente na primeira fase, na fase de grupos, que não tiveram assim tanta gente, que deixou assim um bocadinho a desejar, confesso, fiquei assim um bocadinho do tipo, não me façam essa desfeita de não encher os pavilhões, mas nesta final, cheinho. Também já seria de esperar, não é? Um duelo ibérico. E mesmo que não fosse um duelo ibérico, estando Portugal na final a jogar em casa, claro que encher. Bem, temos o Pivô cá fora ali, o Pedro Oliveira a trabalhar numa entrada a segundo. Lá está ali a tentar atrapalhar um bocadinho a organização defensiva espanhola, mas os espanhóis também estão a responder bem na defesa, à semelhança da nossa seleção. E cá está, falta atacante. Os espanhóis a obrigarem muito ali o Nuno Queiroz, o pivô, a não poder jogar tanto na linha como ele gosta. E até que vir mais cá fora. E a sentir algumas dificuldades. E agora temos 7 metros, claro. Agora tipo, ok, 7 metros. Não, mas aqui é. Aqui é assim, senhor, vamos lá ver se o Rema defende. Diogo Rema, que tem estado em grande plano, ou esteve em grande plano, isto já acabou, né? Mas esteve em grande plano no, neste europeu. Vamos ver. Diogo, okay. Aqui, este Gurri que joga no Granollers, né? Eu digo Gurri, não sei se é Gurri, não. Deve ser Gurri, não sei.
Por acaso não estou muito por dentro daquilo que é a seleção espanhola, em termos individuais. Aqui a saída em contra-ataque, transição, opa. Ok, boa recuperação defensiva. Boa recuperação defensiva, André Sousa, muito bem. Muito bem, sim senhor. Muito bem, muito bem. Muito bem aqui Francisco Costa e André Sousa, muito bem. Jogador espanhol, podia ter trabalhado um bocadinho mais. Ele se calhar foi convicto que se não fosse gol ia ser falta. O Arte não acedeu e bem, na minha opinião. E pronto, já estamos a começar a ter Francisco Costa a aparecer no jogo. Demorou 8 minutinhos, mas já está a engatar o menino. To go top of the tree. That's gone straight through the hands for the second time of Diogo Marquez. And that was the Costa goal at the other end. Guri, the scorer for Spain. He's had a terrific tournament. Plays for Granollers. Second in the Spanish league behind Barcelona. Scored 50. Pronto, já temos Ricardo Brandão, pivô do Futebol Clube do Porto. Ok, a jogar. Eu pessoalmente gosto muito de Ricardo Brandão. E grande gol. Sim senhor. Eu gosto muito de ver o trabalho de Ricardo Brandão aos 6 metros no ataque. É um pivô muito forte. A sua rotação, gente, é qualquer coisa de fantástico. A sua rotação e a recepção a uma mão é incrível. Há pivôs profissionais, séniores, né, já com uma vasta experiência, que a nível de experiência dão-lhe 200-0. E que não tem uma recepção a uma mão tão boa como ele. Não tem, mas não tem mesmo. E o Diogo Ramiro ainda não está a aparecer no jogo. Ele ainda não fez qualquer defesa, pois não. E está a demorar a aparecer no jogo, mas acredito que vai aparecer mais cedo ou mais tarde. Tem que aparecer, não é? Para este jogo ser tão equilibrado como foi, Diogo Ramiro tem que aparecer. Mas também, por outro lado, o guarda-redes espanhol também ainda não apareceu assim nada por aí além. Entrada a segundo Pedro Oliveira. Cá está, encontrou o espaço e muito bem. E cá está. A reposição rápida. Não dá. Lá está. Os espanhóis sabem. Os espanhóis também fazem as trocas de defesa, ataque-defesa ou defesa-ataque. Neste caso, pronto, ataque-defesa. Mas os espanhóis aproveitarem-se muito bem das trocas de Portugal e rapidamente a reporem a bola a meio campo, rapidamente a sair um, dois passos e já estão a finalizar aos 6 metros. É realmente uma outra intensidade. É incrível o jogo dos espanhóis. Sousa putting in another big shift here today. Plays for Aguas Santas. 132 goals for them this season. É verdade. André Sousa esteve em grande plano aí para o Aguas Santas. Empréstimo do Futebol Clube do Porto. Em grande plano mesmo na última temporada. Se não estou em erro, ele foi o melhor marcador aí para o Aguas Santas. Ou se não foi, foi um dos melhores marcadores. Portanto, estamos a falar de um jovem, gente. Okay. Também ainda não estamos com o Martin Costa a acertar com a baliza, para já. Portanto, lá está. Há aqui pequenos elementos individuais que ainda não estão a encaixar, que estão a fazer com que Portugal não esteja mais próximo. Está próximo, mas não esteja ainda mais próximo ou até na frente do marcador, porque estas questões individuais acabam aqui por atrapalhar. Pronto, e na defesa, a terceira defensora já temos Nilton Melo. Ok. E 7 metros. And that's Alex Lodos, the Ademar Leon right back. Caught him high. Vamos ver se Diogo Rema defende. Olha, muito bem, muito interessante as defesas em queda do Diogo Rema. E ele, de certa forma, até adivinhou, ela vai ao poste. Esta bola foi ali a meia altura baixo, uma meia altura mais baixa, mais para baixo, pronto.
Still just two goals in it. Pronto, temos Gabriel Cavalcanti no ataque, a lateral esquerda neste caso, e o que está a faltar neste momento a Portugal, além das questões individuais dos jogadores que não estão ainda dentro do jogo, ainda não entraram, é o facto de ainda não terem jogado muito com o pivô, e aqui muito perigoso e muito bem o Cavalcanti. Ali um bocadinho de sorte, há que ser sincero, ali um bocadinho de sorte, e um jogador espanhol não interceptar aquela bola. Mas muito bem. Muito bem. Portugal que agora também já estava a apostar na defesa em João Gomes, né? Já estava João Gomes a segundo defensor. Portanto, lá está. Carlos Martins aqui a proporcionar também alguma rotação à equipa, alguma rotatividade. Pronto, a mostrar que confia em todos os jogadores. E é assim que tem que ser. Senão não estavam na seleção, né? Não faziam parte deste leque final. Para a fase final. Os espanhóis controlam muito bem o pivô. É um controle incrível. Vejam as trocas ali entre os terceiros. Fica tu, fico eu. Nossa, que é isto? Olha, ainda vai buscar o Cavalcanti. E não metes. Mas que é isto? Mas que é isto? Que pastilho do Francisco Costa. E o que é que se passou aqui? Que eu não percebi. Picaram-se, foi. Houve ali uma picardiazinha. Ah, ali se calhar... Cavalcanti a queixar-se uma mão na cara, se calhar, não sei. Não me apercebi. Bem, vamos lá. Retomar isso. Pois. Portugal não está a conseguir encontrar o jogo interior. E está a prejudicar muito o seu jogo. A Espanha está mesmo a condicionar muito Portugal. Vejam a linha toda subida dos espanhóis, gente. A Espanha está... Pois, e é isso. É muito bem jogado. Lá está, a Espanha sobe um bocadinho mais a linha para pressionar um bocadinho mais alto Portugal. Tem funcionado até este momento, ou seja, até o momento em que, neste caso, Francisco Costa consegue ali bem trabalhar com Ricardo Brandão. E aí já não há nada que se possa fazer, né? Muito bem trabalhado. Portanto, Portugal neste momento com Francisco Costa a primeiro defensor, João Gomes a segundo, Nilton Melo a terceiro, Cavalcanti a terceiro. Ricardo Brandão a segundo. Ok, interessante. Ricardo Brandão, segundo defensor. Ok. E depois Pedro Oliveira na ponta. Ou a primeiro defensor do outro lado e 7 metros. Bem, vamos lá ver. Uma já está. Não defendeu. O Rama não defendeu. Não podemos dizer que tinha defendido, mas falhou a Espanha. E agora marca. Ok. A Espanha, que obviamente não é uma seleção qualquer, ok, já. Não é uma seleção qualquer. Acho que vocês estão cientes disso, que não é uma seleção qualquer. Muita qualidade, jogadores de primeira divisão espanhola, jogadores mais que rodados em algumas das principais equipas de Espanha. Portanto, é muita qualidade mesmo. Muito bem o Cavalcanti, que é isto? Que mudança de direção fantástica! Ui, é isto? Que nó cego que ele deu! Muito bem, sim senhor. Lá está-se a mostrar, é isso. Este é o palco para se mostrar. É aqui, é numa final. Muito bem. Ficou cá fora. Ok. Muito bem Portugal no controle do pivô. Ali o Nilton Melo muito bem. Também o Gabriel. Ali o Francisco muito bem com o pé na linha. Muito bem Portugal. Ah.
Ok. Bom gol, bom gol. Bom gol do Gurri. Francisco Costa tries to go through, he'll get the free throw. Again, solid defending by Spain. They've been alert to the danger. Already they have caused enough problems for Martin Costa not to be able to get into the game. And now they're focusing their attention. But of course, if you focus your attention on Souza and Ricardo Brandão, um primeiro segundo, portanto vai sair provavelmente, não? Ou então para alguma entrada, ou então é mesmo isto que é para receber a bola aos 6 metros e ganhar os 7 metros. E aqui pode ser 2 minutos. Pode ser 2 minutos para Ricardo Brandão. Vamos ver qual é a decisão do duplo arbitrário. Isto face às novas regras que entraram em vigor em julho. E vai ser assistido 7 metros, pronto. Portanto, aqui penso que a consideração neste lance é que o guarda-redes ok, ou seja, como está em falta, lá está, aqui a questão é estando em falta, portanto um 7 metros não se pode sancionar o jogador com a exclusão, penso que seja isso. Eu ainda não vi as regras novas, gente, ok? Portanto, estou a falhar nesse aspecto, estou. Tenho que ir ver as regras direitinhas, como é que elas são, como é que tudo direitinho. Mas realmente ainda não vi, ou melhor, vi, mas foi muito por alto. Mas lá está, nas situações, e faz sentido, nas situações de falta, nas situações de 7 metros ou whatever, não há essa exclusão mesmo que a bola vá à cara do jogador. Ou neste caso, guarda-redes. E pronto, tivemos gol de Francisco Costa dos 7 metros, ele que tem sido o cobrador máximo da nossa seleção nesta fase final. E muito bem Portugal. Ali uma falha técnica individual. Ui. Muito bem. Muito bem João Gomes. E cá está a Espanha. E Tu minute. Lá está. A Espanha é muito forte nisto. Portugal foi avisado para isto, obviamente, que a nossa seleção trabalhou face a esta situação. Ah pá, mas é muito complicado. A Espanha imprime uma velocidade, a Espanha pá, é completamente diferente. Agora temos o guarda-redes do ABC, Tiago Ferreira, né? Tiago Ferreira, guarda-redes dos quadros do ABC. Se não estou em erro, acho que é ele, já vou confirmar. E cá está. Gol de Gurri. Deixa-me confirmar, rapaziada. Exatamente, Tiago Ferreira ABC. Pronto, claro. Formação a vida toda no ABC. Está correto. Eu nasci umas coisinhas já. Pronto, e agora temos Portugal em inferioridade numérica. Vamos ver como é que será o trabalho. Pronto, Portugal, a nossa seleção que abdica do guarda-redes para jogar em igualdade numérica no ataque. A seleção espanhola abre mais a defesa, lá está, para condicionar mais a nossa seleção e para provocar mais o erro. Também para não fazer com que jogadores como Francisco Costa apareçam em zonas tão próximas da baliza e tenham que trabalhar mais longe. Mas cá está o Francisco. Francisco é outro nível. Porque o Francisco é aquele jogador, não é o jogador perfeito. Não há jogadores perfeitos, mas é aquele jogador que é aquele lateral que tem características muito fortes, quer de atirador, poder de fogo, muito fortes mesmo, mas também tem características de um para um. Percebem? Não é o melhor jogador do mundo em 1 para 1, não é de todo o melhor jogador, vamos pegar no caso do Sporting, não é o melhor jogador do Sporting em 1 para 1, não é? Mas tem essas características, percebem? Ainda que possa ser algo muito simples, tem-nas, ok? E isso, ele faz-se valer disso, e portanto esta questão de pressionar um bocadinho mais o Francisco para mantê-lo um bocadinho mais distante da baliza, nem sempre... A teoria está, ou melhor, neste caso nem sempre é assim, ou seja, a teoria neste caso não está assim tão correta, porque na prática não é isso que se constata, ou que se verifica. Cá está, fluir a bola para a ponta, estando em inferioridade numérica, Espanha, ou melhor, estando Portugal em inferioridade numérica, a Espanha, claro, a fazer a bola chegar à ponta, a Espanha que tem pontas de tremenda qualidade, e nós também temos, atenção, mas... Cá está. Estamos aqui com dois jogadores mais avançados.
gone very deep in defence while they got the extra players. Left a bit of space at the back, but it's fumbled by Machado. And now the break is Portugal com muitas dificuldades. Perante esta defesa mais aberta, a seleção espanhola que é quase como um 5-1, mas depois há ali um outro elemento que pressiona, ou seja, alternam, tanto sobe, ou seja, temos o elemento da frente, lá está, um sistema 5-1 que pressiona, e depois temos o segundo defensor do lado oposto à bola que também pressiona o lateral. Portanto, agora a bola vai chegar ao outro lado, eventualmente, e o segundo defensor daqui vai subir, acredito eu, não? Lá está. Sobe mais um bocadinho, pronto. Portanto, acaba por ser um 5-1 ali com os segundos defensores a pressionarem sempre que a bola está do lado oposto. Ok, interessante. E neste momento temos António Machado a pivô, portanto, o jogo entrou com o pivô, não está a aparecer, não está, está muito complicado, muito por mérito da prestação defensiva da seleção espanhola. E foi gol, não, isto é atrás, ok. Isto são os lances anteriores. E devido ao, e como o jogo português não está, o jogo entrou com o pivô do lado português não está a entrar, Carlos Martins está a rodar os pivôs todos para ver se se algum cria ali mais espaço, mas está muito complicado. Os espanhóis defendem muito bem. E já temos a iminência de jogo passivo. Cá está. Já temos Raman na baliza. Raman não, Tiago Ferreira. Oh, não. Calma, calma, eu corrigi a tempo. Eu corrigi a tempo. E pronto, temos time-out. Okay. Será que dá para ouvir? Será que não? Eu gostava de ouvir Carlos Martins a falar. Mas eu não sei, tio. Vamos ver. Não me parece, pois não? Ok, instruções no ataque para uma entrada a segundo, mas ao aproveitar o facto da defesa espanhola estar mais subida e eu fazer-se ocupar das costas da defesa. Eu acho que esta indicação foi para o Pedro Oliveira, não sei, pá, foi para as pontas, quer uma quer outra, acho que isto se enquadra nas duas. E depois questões defensivas ali de posicionamento dos jogadores, pronto, ali a corrigir quem defende ao meio, quem defende a segunda, a primeira, pronto, mas é isso. E temos Ricardo Brandão no ataque, ok, e temos Tiago Ferreira na baliza para ficar. Realmente o Remo ainda não entrou no jogo, vamos ver se vai entrar. Bem jogado. Ixi, no posto. A sério, a Espanha também mandou uma à trava há bocado, mas é preciso muito azar. E a Espanha volta a estar por 2 golos de vantagem. Ui, era 11-12, 13-13, ok, 2 golos de vantagem. Lá está, aqui a Espanha ao abrir mais a defesa a criar muitas dificuldades à nossa seleção. A Espanha já esteve grande parte destes primeiros 30 minutos a pressionar com toda a linha a nossa seleção. Já teve ali momentos que deram a entender que isto poderia acontecer. E agora grande gol, Francisco Costa. Muito bem. Muito bem. Só que a Espanha lá está. Abriu mais. E Portugal a fazer-se sentir muitas dificuldades. For his team and maybe even for the whole competition at this Euro. He is a remarkable player. Também o jogo entrou com o pivô do lado espanhol, não está a entrar. Portanto, se entrou, não me recordo, mas foi uma outra vez, se entrou. Portanto, Portugal também em termos de controle de pivô muito bem mesmo. Muito bem, Ricardo Brandão, e muito bem toda a defesa. E agora temos Cavalcanti. Ui, até brinca o menino Gabriel Cavalcanti. Dá para tudo, muito bem. Boa interseção de Ricardo Brandão, mas acima de tudo, bom trabalho coletivo da linha. E atacante, muito bem. Eu tenho que ver este atacante. Muito bem, o Francisco Costa. Coisa linda. Eu adoro atacantes. Eu adoro atacantes. Já deu para perceber, não já? Já deu. Eu adoro atacantes.
Então estas, na melhor, é que há aqueles atacantes que são acidentais, que é, pronto, olha, aconteceu, eu nem queria sacar, pá, aconteceu, olha, o gajo foi burro, veio-me assim com o braço aqui, olha, fiquei ali, meio coisa, olha, atacante, pronto, esta não, esta foi uma atacante pensada, gente, Francisco Costa ali de forma muito inteligente a perceber, a antecipar-se, a ganhar espaço, muito bem. Muito bem mesmo. Sem violar áreas, sem nada. Muito bem, muito bem. Ok, não match. O André Sousa vem estar a tentar explorar o jogo interior que pegou. E o André Sousa é muito, muito criativo neste trabalho de 2 para 2 com o pivô, mas a Espanha é a Espanha. Está muito bem no jogo a Espanha. E Portugal também. Martin apontou quantos golos? 4 golos em 9 remates. E linha. 4 golos em 9 remates. Opa, não é aquele Martin que nos habituou no Sporting, né? André Sousa marcou 10 golos em 13 remates. Francisco, pronto, 11 em 16. Pá, isso já não surpreende ninguém. Pois não, eu acho que não. Mas agora André Sousa, 10 em 13, muito bom. Mas o Martim, 4 em 9. E atacante. Sim, senhor. Nieto, stationary, when he collided with him. Oh, he could have gone through. Ah, olha, defendeu! Eu pensei que tinha entrado. Eu assim, oh, grande sacadela do Tiago Ferreira, muito bem. E é isto que Portugal precisa. Opa, quando um guarda-redes não está tão bem no jogo, o outro tem que dar a resposta. Tem que dar a resposta imediata e Tiago Ferreira entrou muito bem no jogo. Realmente entrou muito bem, só esta defesa já mostra isso. Muito bem. Muito bem, André Sousa. E Portugal passa para um 5-1 ou foi Martin a subir? Foi Martin a subir, não é? Okay. E temos também outro lado espanhol. Portugal na frente do marcador. Lá está. Muito bem. Ajudando a tirar em continuidade. Não nos cansemos de continuar o balão. Continuar el balón. Y circular. Contraataque seguro. Seguro, apretemos. Están llegando. Vale, está bien. Chicos, un último esfuerzo, ¿eh? Vamos a apretar un poco más, va. Apretar un poco más. ¿Será que esto es para la cuestión defensiva? ¿Hay que apretar más, pessoal? A España apretar más el ser homem ou homem. Mas deve ser pela questão ofensiva, não? Isto deve ser mais apertar mais, ou seja, massacrar mais a nossa seleção, fazer a bola circular bem. E que trabalho lindo. Que trabalho lindo. Quem é este jogador? Julian Mujica. Ele joga o outro. Julian Mujica. Bidasoa. Ok. Joga no Bidasoa. Está certo. 18 anos. Muito bem trabalhado ali pelo Morreca. Olha o espaço para... Ih, muito bem. E bem Portugal na recuperação. Bem Portugal na recuperação. Isto sim. Isto sim é uma excelente recuperação defensiva. Agora é isso, pronto. Também foi ali mesmo na gaveta, meu. Mas isto sim foi uma recuperação defensiva. Isto sim é, o que, é a resposta que temos que dar às reposições rápidas, bola ao meio campo da seleção espanhola. Por acaso, não reparei, eu acho que agora Carlos Martins já não está a fazer trocas ataque-defesa, né? Mesmo por causa desta questão da recuperação, mas não tenho a certeza. Se calhar está a fazer e eu estou aqui a dizer asneira. Mas pronto. Neste momento já temos João Gomes a lateral direito, né? Para Francisco Costa descansar um pouco. O resto do set... Tiago Teixeira na ponta, mantém-se, ele tem estado sempre na ponta. André Sousa também tem jogado sempre e grande gol. Não, Portugal está a fazer trocas, defesa-ataque, ou ataque-defesa.
Dá porque está o Nilton Mel a entrar. Está o Nilton a entrar. E não sei se não está mais alguém. Não, é só o Nilton, ok. Muito bem o Nilton. Muito bem. E novo match. Foi à conta. À conta, mas... mas é. We're into the last minute now before half time. Long range shot well defended by Cavalcanti. Still a muito bem, Gabriel. Muito bem. E nesse jogo passivo, a Espanha aqui a querer queimar uma. Okay. E Portugal tem o último ataque, portanto pode ir para o intervalo a ganhar 17-15. E aqui 2-1. Ou vai 17-15 ou vai 16-15. Portugal garantidamente vai ganhar para o intervalo. A não ser que perca a bola de forma estúpida agora, 15 segundos do fim, mas tu vê. Cá está, já tem o espaço. Ok. Então, 16-15 ao intervalo. Ok. Bem, balanço geral que eu posso fazer assim muito rapidamente da nossa seleção nesta primeira parte. Portugal entrou muito bem no jogo, nos primeiros minutos a dar logo aceleração ao jogo, aqueles primeiros minutos que seria certamente para tu conheceres o teu adversário, palpares terreno. A verdade é que ninguém queria saber disso, foram ambas as seleções acelerar o jogo de uma maneira incrível. A Espanha, que nós já conhecemos por ser uma seleção muito rápida, reposições de bola a meio campo muito fortes, transições muito fortes também elas, mas ainda assim, Portugal foi tendo um desempenho defensivo muito bom mesmo. E eu realmente gosto muito do trabalho desta linha defensiva da nossa seleção, principalmente aquele trabalho dos terceiros defensores, Gabriel Cavalcanti, e não é por ele acompanhar o canal, isto é mesmo verdade, Gabriel Cavalcanti, eu estou a gostar muito de o ver, neste caso, eu gostei muito de o ver a defender nesta fase final do Europeu, realmente entregou-se de uma maneira incrível, um jogador que tem uma leitura, uma visão de jogo em termos defensivos muito boa mesmo. O mesmo se aplica a Nilton Melo, que realmente também é um terceiro defensor diferenciado para a sua idade, dois jogadores que se complementam muito bem, dois jogadores que se entendem muito bem no centro daquela defesa. Obviamente que não vou descartar os restantes companheiros de defesa, né? Os segundos defensores e os primeiros, que também têm um trabalho muito importante, que também têm estado muito bem neste jogo, pelo menos nesta primeira parte têm mostrado um trabalho muito bom mesmo. Agora, se por um lado a defesa tem estado bastante competente nesta primeira parte, do ataque já não podemos dizer o mesmo. Também o facto da seleção espanhola nesta final estar mais pressionante, mais subida de modo a condicionar a primeira linha portuguesa, está a criar muitas dificuldades à nossa seleção. Também em termos individuais, Portugal não está a aparecer. Temos um Francisco Costa que sim está a ir acertando, André Sousa que está muito bem no ataque, mas agora por outro lado temos, por exemplo, o Martim Costa que ainda não entrou em termos de finalização no jogo. Temos também o Diogo Rema que ao longo da competição nos foi habituando com grandes defesas e nesta final ainda não apareceu. Ainda assim, está um jogo bastante equilibrado, uma Espanha que está a falhar quando falha e Portugal a conseguir aproveitar isso, Portugal que está a falhar quando está a falhar e a Espanha a fazer-se também aproveitar disso, portanto um jogo muito ali equilibrado, quando uma equipa erra outra também erra, quando uma acerta, outra também acerta, portanto estamos perante um duelo ibérico incrível, uma final pelo menos nestes primeiros 30 minutos fantástica. Vamos então olhar para aqueles que foram os segundos 30 minutos deste encontro e ver o que é que nos reserva, que nós já sabemos, né? Portugal vai acabar por perder, mas vamos ver de que forma é que perde, o que é que correu menos bem, mas também as coisas que correram e muito bem nesta segunda parte que também existiram. Segunda parte, vamos lá então ver os segundos 30 minutos, ver o que é que muda na nossa seleção. Portugal começa a defender, Francisco Costa a primeiro defensor, João Gomes segundo, terceiros temos Cavalcanti e Nilton Melo, segundo defensor cá de baixo Martim Costa e a primeiro temos o Viana, que é primeiro nome, Gabriel Viana, é isso. E na vez temos Tiago Ferreira. A Espanha começa bem, um golinho, e iguala o marcador. Portugal foi para o intervalo a vencer por um golo de diferença. Temos António Machado a pivô, no ataque temos Pedro Oliveira, é ele, parece-me ser, né? Na ponta esquerda temos Martim Costa, lateral esquerdo, André Sousa, central, Francisco Costa, lateral direito e João Gomes na ponta direita. Psh, coisa linda. A Espanha começou bem. Pô, Portugal na melhor. Com um gol na gaveta de Francisco Costa, coisa linda.
Aí, agora isto também não pode ser. Eu já estou a perceber por onde é que estão a querer ir. Estão a querer ir por caminhos muito apertados. As duas seleções. Que é jabardar na defesa, dar espaço para o adversário atirar. Lá está. Os jogadores ainda estão a entrar no ritmo de jogo novamente. Pá, estão com aquela, no ataque, estão com aquela... Isto na defesa, no ataque, estão com aquela vontade de... Bora lá mandar aqui umas pipocas. E pronto. Olha. E vai ser 2 minutos, pois claro. Olha. O defensor espanhol tanto quis que o Francisco não finalizasse que acabou por ajudar a que a bola entrasse. Há coisas do caraças. Pronto, e agora? A Espanha... Deixa só ver aqui a falta. A falta. O golo que deu o Sansão. Lá está. Até enganou o próprio guarda-redes, o Domenech. Coitado. Coitado do homem. Pronto. E a Espanha inferior numérica. Portanto, provavelmente vai abdicar do guarda-redes, não? 1, 2, 3, 4, 5. Não, não abdica do guarda-redes. Ok. Portanto, a Espanha vai atacar com 5. Ok. Ah não, espera. Saiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. E muito bem Portugal. Mas há ali... A considerar ali... Uma infração zita. Olha que coisa linda. Portugal compacto ali naquela zona central. Que coisa maravilhosa. Eu adoro ver boas defesas. E isto é uma grande defesa. Isto é uma grande defesa. Aqui pronto. Mas também dar mérito à seleção espanhola. Pronto, ali o trabalho de pivô sem bola. E também aquele jogo de 2-2. Pronto. Mas sim, Portugal defensivamente é... Gosto muito de ver. Eu acredito que nesta final estejam as duas melhores seleções no que ao plano defensivo diz respeito. Ainda que o melhor defensor tenha sido um jogador da Sérvia, não foi? Eu acho muito bem. Muito bem. Muito bem a sacar esta exclusão ali o António Machado. Muito bem. Muito bem. E muito bem o Martim. O Martim deu ali uma de rotação, não deu ali uma de pivô. Ele deu uma de pivô, não deu. E Alex Lodos vai... Respirar um bocadinho. Oh, foi aqui, olha. O Martim deu aqui uma de pio. Oh, tal. Pronto, e aqui a mão na cara. Nada a dizer. E temos na baliza Daniel Martínez. Olha, quase que ia buscar um menino. Mas muito bem, Francisco Costa. Aí 20 segundos para a Espanha ter o seu primeiro atleta dentro do campo. E ainda fica com uma... Exatamente, com uma exclusão adicional. Euro. He has overtaken Denmark's Arnoldsen. Portanto, agora a altura de Portugal defender bem, continuar com a defesa compacta e sair para o contra-ataque. Bem o Martim. O Martim não ganhou a frente ao pivô, tudo bem, mas conseguiu assegurar que ele não iria ter condições para rodar e dificultar-lhe a vida. Ok. Pronto, e a volta toda cagada, né? Dominância de jogo passivo. Bem, muito bem. Muito bem, Tiago Ferreira. Muito bem, entrou muito bem no jogo. Muito bem mesmo. É pena o boletim de jogo não contar as defesas dos guarda-redes. Isto é discriminação. Mas Tiago Ferreira, muito bem. Lá está, a mostrar que não é só Diogo Rema. Diogo Rema esteve muito bem a competição toda, é verdade. Pá, mas há também um Tiago Ferreira, gente. E agora muito bem trabalhado. Aqui o André Sousa podia dar de continuidade para a ponta, né? Era se calhar a melhor decisão, teoricamente. Mas na prática acabou por funcionar isto, portanto. Lá está a finta de braço. Ganhar ali o espaço para fora. E muito bem.
Vamos lá. 35 minutos, Portugal ganhar por 2. Eu custa-me a acreditar, custa-me mesmo a acreditar que Portugal tenha perdido este jogo. Pelo menos com o que está a fazer agora nestes primeiros 5 minutos da segunda parte, custa muito. Como é que uma equipa destas vai abaixo da forma que foi, gente? Da forma que foi, não sei se foi abaixo. Se cá foi a Espanha que foi por lá acima a escalar, né? Mas, epá, Portugal... Ó, oh, a Espanha falha. Portugal com bola para ficar por 3. Por 3 golos na frente do marcador. António Machado entrou bem no jogo. Sim senhor, o pivô português entrou muito bem no jogo. Madeira goalkeeper, after he'd had just a 14% save rate. Ferreira didn't play that much in the semi-final, but here today, as Marquez misfires a little. Olha o pivô, ok. Francisco. Muito bem jogado. Muito bem jogado. Esta bola direta para a ponta é meio gol. Muito bem. Muito bem jogado. E muito bem finalizado pelo Gabriel Viana, né? Que marcou. Há que dar mérito também ao finalizador. E pronto, depois lá está. A Espanha, Portugal. Ali com 10, 15 segundos de ataque, muito bem. Circula, organiza. Bola para a ponta, golo, sim senhor. A Espanha reposição ao meio campo. 2, 3 passitos. Golo. Lá está. É a intensidade espanhola. É a simplicidade, mas eficácia do lado espanhol. É simples, mas eficaz. Em espaço, lá está. Muito bem. Muito bem. Muito bem. O André Sousa, como já sexta, terá espaço na equipa do Futebol Clube Porto, né? Eu não estou muito por dentro ainda dessas questões de jogadores que são para ficar nos plantéis. Tipo, quando digo jogadores, é estes jogadores de mais jovens, jogadores de formação. Que eu não sei em que ponto é que está André Sousa, mas eu acho, por aquilo que eu tenho ouvido e lido, acho que André Sousa é a intenção de ficar no plantel principal, acho eu. Mas pronto, e que ele tem talento, tem, ok? Tem. Todos estes miúdos têm o seu devido talento. Isto não é ser bonito dizer isto, não. Todos eles têm muita qualidade mesmo. Estamos a falar de jogadores que, pronto, que têm formação em grandes clubes formadores do nosso país. Sim, muitos deles com formações em colossos da formação do nosso país, mas que estão a atuar na primeira divisão portuguesa, se calhar em equipas de meio da tabela para baixo. E não é estar aqui a dizer que as equipas de meio da tabela para baixo são mais fracas, não é isso. Mas se compararmos as equipas, os jogadores que estão aqui, que representaram na última temporada equipas do meio da tabela para baixo, e os jogadores espanhóis que estão aqui, que representam equipas do meio da tabela para cima, percebem onde eu quero chegar? Estamos a falar de uma primeira divisão espanhola que é muito melhor que a primeira divisão portuguesa, e estamos a falar de jogadores que atuaram na última temporada em equipas de meio da tabela para baixo da nossa... Obviamente estou a exagerar, porque temos, por exemplo, casos de André Sousa, Águas Santas, meio para cima, obviamente, mas percebem, tipo, e é uma diferença incrível. E estão a ver como os miúdos estão a bater com estas seleções de campeonatos exorbitantes e fantásticos e outra... É um mundo completamente diferente, pronto. E aqui temos a exclusão, 2 minutos do Gabriel Cavalcanti. Por acaso não vi bem como é que ele fez com o... Espera aí, deixa-me só ver a exclusão. Para eu já cascar-lhe. Foi ali uma mão na cara, ok. Ele não tem culpa, ele foi ali à ajuda. Pronto, só já lhe ia cascar. Já lhe ia dizer, olha, o joguinho de pernas. Vês muito bem. Pronto, e aqui Gurri, parece que é francês. Gurri. Com 100%, não, 100% não. Foi ele que falhou 7 metros, não foi? Acho que foi, não sei, olha, não interessa. Mas ele ali, para já, muito eficaz da marca dos 7 metros. Vejam a defesa espanhola. Tudo aberto. Tudo aberto, tudo a pressionar. Só não pressiona o jogador que está com o pivô. E claro, é isto. É que é isto, é tão simples como isto. Vocês querem pressionar, vocês pressionam. Opa, pressionem à vontade. Passa e vai, passa e corre. Trabalho individual, uma fintinha ali, mudança de direção, zita coisa e tal. Se tu fores bom nisso, pá, já está. Basta tu papares um primeiro defensor, que aquilo é efeito bola de neve, ou é avalanche, ou lá como é que se diz. É dominó, efeito dominó, avalanche. É dominó, caem as peças todas, percebe? Basta uma peça cair da defesa
nestas defesas mais abertas que as outras caem todas, porque depois há as compensações, o ir à ajuda, não sei o quê. Opa, é só fazer a bola circular, fluir, continuidade e siga para bingo. Cá está, ó, já papou mais um. Ok. Eu fiz aqui um bom passo de espera para ver qual seria a sair exclusão. Ok, eu fiquei ali. Mas não. Certíssimo, a decisão da dupla. Tem 5 jogadores abaixo de 18 anos. Pois o Francisco Costa é um deles. Muito bem, Martin. Finalmente! Este é o Martin que nós conhecemos do nosso campeonato, pelo menos do Sporting, que foi aquilo que eu analisei, né, aqui no canal. Este é o Martin que trabalha em toda a largura da primeira linha, o Martin que é um lateral esquerdo, que vai à lateral direita a finalizar. É este o Martin que nós queremos ver nesta final. E aqui um golito, né, uma chapelada, para dizer assim ao Tiago Ferreira, olha, tu não estarmos muito em esperto, que nas ia defender as bolas todas. Mas uma boa técnica de remate ali, aquele chapéuzito. É aquele remate mesmo ali, que dá a sensação de que vai finalizar para um dos postes, e depois... ou que vai colocar a bola em algum lado e depois manda ali aquela cagadazita. Muito bem. Não mexe, sim, senhor. Eu percebo aqui a frustração do Francisco. Mas a questão aqui é que ele se baixa muito. Isto é uma das coisas que tem acontecido muito. Que é, ele baixa-se muito e depois... Pronto, aqui nem é questão... Eu estou falando numa questão de 2 minutos. Que possa ser. Ele baixa-se muito depois torna-se contra... Olha, sabe o que é que baixa muito também no Francisco Costa? É o braço dele para estes remates de anca fantásticos. Nossa. Meu Deus. Que coisa linda. Olha, e defendeu. Olha. O teu amigo mandou uma chapelada. Olha. Toma. O teu amigo manda chapelada, mas tu, ó, nem belas. Muito bem, Tiago Ferreira. O Tiago Ferreira está muito bem no jogo. Lá está. Baliza. Baliza. Baliza, pessoal. Manuel Gaspar, Capdeville. Tudo muito bem. Está assegurado o futuro já. Está assegurado. Eu acredito que a diferença de idades não seja muita. Diogo Ramina ainda é um bom bocado. É, de Diogo Ramina é um bom bocado. E de Tiago Ferreira também é um bom bocado. Tiago Ferreira tem 20 anos. O Rama tem que é 17, 18. Ok. É. O Manuel Gaspar tem que é 24, 5. Por aí, Capdeville 20 e também, 24, 23, não sei. Portanto, a diferença de idades não é por aí além. Mas cá está, pá, alternativas não faltam. A seção principal está aqui, o futuro. Ok, boa defesa. E agora temos Daniel Martínez na baliza, né? Domenech saltou fora. Nossa! Nossa! Eu ainda estava a processar a recepção, a mão do pivô espanhol. Nem me foquei para onde é que a bola estava. É porque eu assumi que tinha sido o golo. Gente, que é isto? Oh, recepção fantástica. Aqui esquece. Aqui o Cavalcanti nunca na vida ia buscar esta bola. Mas o Tiago Ferreira, meus amigos. Que é isto? Coisa linda. Coisa linda. Eu ainda bem que não vi a final em direto. Porque se eu visse isto em... Ai, meu Deus. Agora também joga bowling o Francisco Costa. Ei, mais uma, pronto. E agora é cai lá. Tal, tal. Isto agora é ténis. Pronto, vamos acalmar o jogo. Pronto, é isso. Opa, mas lá está. Agora, fora brincadeiras, é muita qualidade. Tiago Ferreira, incrível. Muita qualidade também do lado espanhol. Aquela recepção na mão foi uma coisa linda. Nós também temos pivôs destes, atenção. Mas... opa, mas muito bem. E o Francisco Costa, este último golo, gente. E depois o golo da Espanha, lá está. Estas reposições muito fortes após o golo. Agora nem é o caso, mas aquela de há bocado foi muito forte mesmo. A reposição muito rápida, incrível. E agora tivemos Gabriel Viana a meter mais uma pipoca lá dentro. Ele que já meteu duas nesta segunda parte, né? O total... Gabriel Viana, 3 golos em 4 remates. Ok. Ele já falhou algum? Por acaso não sei. Muito bem. Portanto, 42 minutos, ou seja, 43. E Portugal a vencer 27-23 esta seleção espanhola.
E eu fui acompanhando o resultado. Fui, não vi o jogo, né, que era para deixar para a análise, mas fui acompanhando o resultado e eu cheguei a ver este resultado. E eu fiquei assim do tipo: gente, isto já não escapa. Eu acho que isto já não escapa. Que nós estamos há demasiado tempo na frente do marcador. Eu acho que isto não escapa. Mas depois, os últimos 10 minutos, pelo que eu percebi, foram os últimos 10, né? Ali, os últimos 10 minutos foi o que deu um bocadinho mais de bronca. E ali foi a esparrela, né? Mas já vamos ver, já vamos chegar lá. Enquanto isso, Portugal na frente do marcador, claramente por cima. Isto já vale tudo. Teve azar aqui. Daniel Martínez teve azar. A bola foi ali. Numa carambola. Nossa! Espera aí. Ele foi contactado? Acho que não. Não sei. Nossa, que golaço. Eu nem estou a falar do contacto na cara que ele está a reclamar. Não estou a falar disso. Estou a falar no contacto do braço. Que o braço ele foi de tal maneira de chicote. Deixa ver. Não, ninguém lhe tocou no braço. Que golaço, meu. É que o... sei lá, já ia dizer que o gol foi por acidente. Ali aquela bola no ângulo. Este... Ian Gurri ou caraças. É uma coisa fantástica. Do Granollers, ele. Do Granollers. Ah, deve ser de um Barcelona. Deve ser não sei daqui. Deve ser deste e daquele. Granollers, gente. Não é que o Granollers seja muito diferente, né? Obviamente que não está no patamar de um Barcelona. Mas é uma grande equipa em Espanha, portanto. Nada a dizer. Nada a dizer. I'm doing Costa an injustice because he's on 11. What a game. O Granollers foi vice-campeão de Espanha. Foi agora confirmar que eu não tinha a certeza. Muito bem trabalhado pelo Martim. Eu não tinha a certeza se o Granollers tinha ficado em segundo. Ou em terceiro, para aí que está. Assim, se tinha ficado em segundo ou em terceiro, mas não, ficou em segundo. Mas lá está, com uma diferença de 12 pontos, ou 12, ou 13 do Barcelona. O Barcelona, pá, nos últimos que há 12 anos, é só bombar campeonatos. Teve ali, acho, um no meio que perdeu, né? Lá para o meio. Pronto, vamos-nos focar no jogo, ok? Vamos-nos focar no jogo. Já estou a dispersar muito. Carlos Martim, que neste momento não mexe muito no set. Ali os pivôs está a rolar QB, está ali entre António Machado, Ricardo Brandão, está a ir muito por esses dois pivôs, mas em termos de primeira linha não mexeu muito ou nada nesta segunda parte. André Sousa, central, Martim Costa, lateral esquerdo, Francisco na lateral direita. Ui, ali o André Sousa ali com uma... ali a dar uma de criativo. Lá está. A Espanha não perdoa. A Espanha, ao mínimo erro, à mínima perda de bola, à mínima falha técnica, gente, é saída em contra-ataque e já foste. Realmente os espanhóis são fantásticos nessa vertente. Em termos de aceleração do jogo, velocidade, processos simples. E muito bem, Martim. E já estamos com o Martim a aparecer. Apareceu tarde. Começou a aparecer tarde, mas já apareceu. Ui, 2 minutos. Yeah, new rule. São as novas regras, gente. Foi aquilo que eu vos falei, só que, exato, naquele lance da primeira parte eu esqueci-me que tinha sido assinalado uns 7 metros. Lembrei-me depois, né? Ainda dentro do raciocínio, mas exatamente. Porque lá está, isso é uma coisa que vai acontecer muito e que vocês... Eu ainda não li a regra a 100%, mas acredito que seja isto. Que isso vai ser uma coisa que vai acontecer muito, que é uma bola na cara, o árbitro assinala 7 metros e a equipa, tipo... É 7 metros, né? E a bola depois vai à cara no remate do jogador que sofreu a falta, vai à cara do guarda-redes e a equipa de defensora vai começar a reclamar 2 minutos, a pedir 2 minutos para o jogador atacante e não sei o que, nem mais. Mas não, 7 metros é 7 metros. Pá, não há cá dupla.
dupla penalização no mesmo lance, né? Neste caso seria uma para cada lado, que era 7 metros e 2 minutos. E agora boa bola de Francisco e um trabalho fantástico de Ricardo Brandão. Muito bem. O Ricardo Brandão teve um jogo, foi com a Suécia, que eu me apercebi disso. Ele varia muito o remate. Posso estar enganado porque eu não vejo alguém. Não, ele foi o remate, ele não varia. Não, mas ele é um pivô que varia muito o seu remate. Pelo menos eu penso que neste jogo, eu não sei se este foi o primeiro gol dele. Porque agora já me está a virar a cabeça os outros jogos todos para trás dele. Mas ele marcou 2 gols em 3 remates, não sei se já marcou mais algum. Mas ele é um pivô que varia muito, tanto finaliza bem para cima como para baixo. Tu dizes, opa, é finalizar. Não é bem assim, não é bem assim. Estamos a falar de um pivô, tem que rolar, olhar para o guarda-redes, avaliar a situação, decidir em frações de segundo onde é que vai colocar a bola. É completamente diferente de ser um lateral ou um ponta a finalizar. E já está. Muito bem a Espanha a trabalhar. Muito bem, Portugal. Pronto, defensivamente. Opa, isto é mais mérito da Espanha do que de mérito de Portugal, ok? Eu diria que isto era mérito de Portugal se fosse ali, sei lá, um erro de posicionamento, ali não pressionar tanto, estar muito recuado numa situação específica. Aqui não, aqui é mérito da seleção espanhola. Trabalhar bem, lutar com o espaço. Cá está o Ricardo Brandão a querer deixar. Ih, com caraças. Ali o Ricardo Brandão no trabalho aos 6 metros, a aproveitar-se do espaço deixado pelo defensor espanhol nas suas costas. Portanto, ali a trabalhar ali num bloqueio mais em prol de receber bolas um bocadinho mais para a frente, para esticar o braço, fazer aquela recepção, uma mão fantástica que ele tem, e partir para a baliza. Muito bem o Gabriel e o Nilton, muito bem também os segundos defensores, João Gomes muito bem. Ai, menino. Azar bem trabalhado pelos espanhóis, não é? Mas lá está. Com paciência. Ali o Cavalcanti foi ali. Papadinho. Ali na mudança de direção. Na finta de corpo. E depois, pronto, lá está. O Cavalcanti ficou ali numa situação em que deixou. Não foi ele que deixou. Foi consequência do ataque em si e da flutuação defensiva e do que for. Teve ali muito espaço à sua volta livre, ali sem ninguém perto, e pronto, lá está, com uma finta, passou, o jogador espanhol passou, fica com muito espaço para partir para a finalização. No caso até jogou para o pivô, né? Mas pronto, fica ali com muito espaço para fazer o que quer, fica ali numa situação de 2 para 1 praticamente, que é para o caso de vir um defensor à ajuda, joga no pivô, não vai, vai para a baliza. E pronto, entramos nos últimos 10 minutos. Portugal a ganhar por 2, 32-30. Eu não me acredito que eles vão perder isto. Eu não me acredito, mas a Espanha realmente agora está melhor no jogo. E se calhar era a altura de um timeout, não? Porque a Espanha agora está melhorzita no jogo. Está. Pronto, lá está o timeout. A Espanha neste momento está. Está bem defensivamente. Portugal não é que esteja mal defensivamente, mas não está a conseguir ser tão eficaz como tem sido nesta segunda parte no ataque, e isso está a pesar. E defensivamente, pronto, lá está, a Espanha estando muito bem no ataque como está neste período, pronto, acaba por criar aqui uma recuperaçãozinha. Mais paciência, lá está. Ok, não deu para perceber muito, que o som está assim um bocadinho distante, mas do que entendi, lá está, pedi mais paciência, referiu-se ao Martinho, o Carlos Martinho, mas é uma mensagem geral, ok,
pausar mais o ataque, mais paciência, estão a ganhar. Esse é o ponto, ok? Estão a ganhar. Eu sei que é uma final, tu queres ir para o golo, queres ir para a baliza, queres marcar mais, estás a ganhar por 10, queres marcar golos suficientes para estares por 20, para ficares por 20. Eu sei. Mas aqui foi o que o Carlos Martinho disse, pá, ser mais pragmático, calma, organizar mais, queimar mais tempo de jogo. O que ele referiu foi em relação ao 6-0. Não sei se foi em relação à defesa espanhola ou à defesa da nossa seleção. Não consegui entender, mas ele... Oh, e a resina. A resina salvou aqui esta bola de não entrar. Meu Deus. Meu Deus, que azar. Isto agora foi azar, mas acontece. E já o lance em que a bola fica colada no ângulo superior da baliza. Já aconteceu disso. Ou no ângulo inferior também, alguns remates da ponta. Que a bola fica lá coladinha. Faz parte, faz parte. Mate na passada e muito bem. Muito bem. A bola ainda vai ao bloco. Traiçoeira para Tiago Ferreira, mas se fosse muito bem. Muito bem mesmo. Cá está o Francisco. Ok. Ok. Francisco ali a passar bem pelo primeiro defensor, a criar a descompensação na defesa espanhola, mas depois a falhar a finalização e cá está. E a Espanha empate. Aqui começa a apertar, né? É aqui que começa a apertar, Portugal a falhar no ataque e a Espanha... Lá está, aqui acaba por ser neste momento uma questão mais de eficácia no momento de finalização do que propriamente de trabalho ofensivo ou defensivo. Aqui é mesmo eficácia no ataque, no momento de finalização. É, está a ser o problema da nossa seleção. Meu Deus, salgalhada. And Spain have a chance to go in front. Aqui era o timeout. Aqui era mais um timeout. Não é por nada. Aqui era mais um timeout. Realmente. Calma. Calma, rapazes. Eu sei que o jogo já não é em direto, não é? Mas calma, foda-se. Calma. Os espanhóis lá estão. Os espanhóis... É aquilo que nos falta e que acredito que foi, já vamos constatar isso quando o jogo terminar, mas acredito que foi aquilo que fez diferença no jogo, tá? Foi aquilo que fez diferença no jogo e que favoreceu a seleção espanhola, que é o pragmatismo, o jogar mais com a cabeça e não tanto com o coração. Não é que os nossos jogadores estejam desconcentrados, não estão. Opa, mas aqueles momentos em que estão a ganhar por muitos, digamos assim, aí foi por entrar ali o... Foi o pivô, acho eu. Ou foi um segundo pivô, não me apercebi. Sei que sim, foi alguém por entrar. Casame, lá está. Falhas técnicas, estes erros individuais, perdas de bola, remates falhados, linhas. Paga-se caro isto. Paga-se caro. Paga-se caro, paga-se caro. Paga-se caríssimo. Bem, o Gabriel. Muito bem. Eu adoro o Gabriel a defender. É incrível. Eu adoro este miúdo a defender. É um miúdo que sendo bem aproveitado, tem futuro. Ataca muito bem, tem um bom ataque. Também já temos a oportunidade de o ver atacar. Mas defensivamente, é aquele terceiro defensor que puxa por mim. Estão a ver, que capta a minha atenção. Tem aquelas características que eu gosto, que é um jogador bom de jogo de pernas. Opá, não é o melhor jogo de pernas, tudo bem, mas tem jogo de pernas, mexe-se, caralho. Não é aquele peso pesado ali, não, mexe-se. E depois tem uma leitura defensiva muito boa mesmo, uma visão muito interessante, opá, incrível. E o Nilton Melo também não fica nada atrás. Também não fica nada atrás. E grande defesa, meu Deus, que leitura. Que leitura do Domenech. Nossa. Que leitura. Muito bem.
O que aconteceu foi também no jogo com a Suécia, acho eu. O guarda-redes sueco também é qualquer coisa de fantástico. Ah, foi só esta nota. Esta à parte do guarda-redes sueco é uma coisa fantástica. Eu vi um remate. Foi do Francisco. Foi o Francisco que foi finalizar à ponta. Ou na região da ponta, ali na zona do primeiro defensor. Finalizou o guarda-redes. Sai-se de uma maneira à bola. O guarda-redes literalmente atacou o braço do Francisco. Tipo, projetou-se completamente para o braço do Francisco. Que defesa linda. E pronto, aqui a Espanha passa para a frente do marcador. Lá está, é questão de eficácia, é que não há muito a dizer. Eu ainda pensei que fosse, sei lá, Portugal animicamente ir abaixo, fosse algum... Muito bem, o André Sousa, muito bem, muito bem. Calma, calma, rapaz, segura-te. Calma, calma, calma. Coitado. Isto é aquela cena, pá, estamos a perder, temos que sigas aí, aquela vontade de... De querer correr, saltar, tudo ao mesmo tempo, pois já neste, nas tropeções. Já estou sem água. Bem, temos ali o pivô com o Cavalcante, segundo, terceiro. Cá está a fita de 1 para 1. 9 metros, ok. Lá está, joguinho de pernas. Por isso aqui, na questão dos três defensores, eu destaco mais o Gabriel, porque o Gabriel... Tem um bocadinho mais jogo de pernas do que o Nilton. É que lá está. Portugal, pela prestação defensiva, Portugal não merecia perder este jogo. Não merecia mesmo. Não digo que Portugal esteja melhor defensivamente que a Espanha. Não posso dizer isso, porque a Espanha está a ter muito mérito na sua defesa também. Opa, mas... A entrega defensiva da nossa seleção é... E aí foi perguntar. É o que é, Francisco, é o que é, rapaz. É para os dois lados. É frustrante, eu sei que é, pá, mas é o que é. Merda. Foda-se. Lá está, e aqui entras nos últimos 2 minutos e meio a perder por 2. Jogas nesta idade, jogas por muito cerebral, nesta idade ou noutra qualquer, por muito cerebral queiras ser, jogas mais com o coração do que com a cabeça aqui. É mais, porque tu começas a ver o tempo a apertar, o marcador a disparar, ou a distanciar-se. Olha, muito bem o André Sousa. Muito bem o André Sousa. O André Sousa está a fazer uma segunda... Um jogo todo fantástico, atenção, mas esta segunda parte, estes últimos minutos... Coisa linda. Coisa linda, coisa linda, coisa linda. Coisa fantástica. Já ninguém se senta no pavilhão. E também é motivo para não sentar este jogo. Está por 1... Muita paciência estão a ter os jogadores portugueses. Muita paciência. Muito bem. Muito bem. Muito bem. E siga. Ok. Pensei que iam dar ali 9 metros por uma situação anterior, mas não. Deixaram-se seguir. Sim, senhor. E Portugal vai entrar para o último minuto com bola para igualar o jogo. O que é que vai acontecer aqui? Portugal iguala? Já não sei, já não me recordo. Não. Lá está. Lá está. Deixem-me só puxar aqui para o lance do Francisco. Ok. Cá está, para a transição muito forte. E timeout. E aqui aperta. Aqui aperta. Aqui aperta. É assim, eu sou sincero. Eu não sei se ali no lance de Francisco aqui... É assim. Eu dava falta. Ok? Eu sou os sinceros. Eu dava falta. Mas não sei. Tendo em conta o critério que os árbitros têm... Dado ao jogo, o deixar jogar, o remate de Francisco saiu em força, saiu colocado, até foi demasiado colocado, foi oposto. Portanto, o contacto também não foi, foi um contacto, opá, não sei, é, mas pronto. Agora não venham dizer, foi por causa deste lance, devia ter dado falta, que Portugal perdeu,
Não é por aí, gente, ok? Acreditem mesmo que não é por aí. Não, não é por este lance. Que este lance aceita-se tão bem o deixar jogar como a falta, ok? Portanto, ou como assinalar a falta. Portanto, não é por este lance, ok? Não é por este lance que... Mas realmente, pronto, agora... Nem prestei atenção ao timeout, desculpe. Mas... E marcou. Meu Deus. Isto é até a última gota. Lá está, é Portugal vai subir, né? Homem a homem, pressionar. E lá está. Ocorre muito bem ou ocorre muito mal, né? Estas situações de marcação individual de homem a homem. Estas defesas... Estas defesas de homem a homem. E temos um timeout para a Espanha. Pronto, aqui vou marcar uma jogada qualquer. Opa, a jogada é simples. É correrem sem bola. Trabalhar na desmarcação. Ah não, Portugal baixou, ok. Pois, porque era um nome. Casar, rapaz. Ih, casar. A bola vai pingada, meu. Casar, meu. Casar. A bola se o pingada, meu. É isso, é muito duro, meu. Muito duro, meu. Mas pronto, pessoal, é a vida, ok? Ganhou a seleção que foi mais consistente ao longo dos 60 minutos. Tem que ser sincero, é verdade. A Espanha foi a seleção mais consistente. Portugal pecou muito na eficácia, ok? O principal problema da nossa seleção neste jogo, em particular nesta segunda parte, nestes últimos minutos ainda por cima, que é quando não deve acontecer, não deve acontecer em nenhum momento, mas nos últimos minutos ainda pior, que é a falta de eficácia no momento de finalização, pessoal, paga-se caro. Neste caso paga-se com a não conquista do título de campeão europeu de sub-20, opa, mas faz parte, uma prestação incrível da nossa seleção, uma participação incrível. Recordo desde 2010 que Portugal não atingia um resultado tão positivo como este, e na altura de 2010, para ter noção, jogava Gilberto Duarte, João Ferraz, Rui Silva, se não estou em erro também. Portanto, pensa-me, ok? Pensa há quanto tempo foi há 12 anos, gente. A última vez que conseguimos um resultado muito bom no Europeu de Sub-20. Portanto, pá, estarmos orgulhosos destes meninos. Realmente são jogadores que têm um futuro muito grande pela frente. Sabemos que não será possível todos eles chegarem àqueles palcos de seleção principal, de fases finais de seleção principal. Todos eles, uns ou outros, poderão lá chegar. Uns num momento, outros noutro momento, pode acontecer. Agora todos juntos não irão chegar, isso é certo. Porque também há muita... Isto é um sinal, é sinal que há muito cuidado lá em cima também. Mas aqui... Pessoal, há que meter os olhos, os nossos meninos de parabéns, claramente, uma prestação incrível, um europeu fantástico e que me dão garantias de que para o futuro há opções, há soluções alternativas. Guys, obrigado por todo o apoio que tens deixado aqui no canal. Com vocês foi Greg Days. Até à próxima e fui. Papau. We'll be right back.